Agora, vamos ao vivo, direto para as ruas de Três Lagoas, com a repórter Kelly Martins, que também tem aí os seus destaques. Kelly, não vai me dizer que o combustível aumentou. Bom dia. Olá, Israel. Bom dia para você, bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente nesta sexta-feira. Infelizmente, Israel, não é uma notícia muito boa. Na verdade, é mais uma notícia que pesa e muito no bolso do consumidor. A Petrobras anunciou mais um reajuste nos preços dos combustíveis. E isso a partir já desta sexta-feira. 5 centavos a mais no preço do litro da gasolina e 10 centavos no preço do óleo diesel. É para as refinarias, né, Israel? Mas quem acaba pagando mais caro, é claro, consequentemente, é o consumidor, é o dono do veículo, do carro, da caminhonete, do caminhão, também de quem tem uma moto aqui nos postos de combustíveis, principalmente de Três Lagoas, né? Que já há muito tempo lidera aí o ranking dos municípios de Mato Grosso do Sul com combustível mais caro. E uma rápida pesquisa, Israel, de repente, por exemplo, né, que não é difícil fazer aqui em nossa cidade, nos postos de combustíveis, o litro da gasolina chega a ser comercializado a R$ 5,75 e o litro do diesel a R$ 4,70. É claro que esse valor, normalmente, Israel, é para um pagamento à vista. Quem aí pretende pagar a prazo, no crédito, no cartão, para 30 dias, esse valor é outro, na maioria dos postos de combustíveis. Então, o preço da gasolina, por exemplo, chega a quase R$ 6,00. E agora, com o anúncio deste novo aumento, vai ultrapassar aí R$ 6,00, possivelmente. Como é a partir desta sexta-feira, pode ser que amanhã, nesse final de semana, o consumidor pague mais caro no litro do combustível. E de acordo com a estatal, né, na argumentação dela, esse reajuste é uma variação do valor dos combustíveis e do dólar no mercado internacional. Com isso, os aumentos ou reduções de preços ocorrem sem periodicidade definida, o que, segundo a estatal, permite competir de maneira mais eficiente e flexível. Mas é claro que esse é um argumento da Petrobras, né? Para nós, consumidores, é mais um reajuste. Inclusive, porque na semana passada, no sábado passado, a Petrobras anunciou uma redução de 8 centavos no preço da gasolina, mas ao mesmo tempo já anuncia esse novo reajuste. Então acaba que o consumidor nem tem tempo de verificar isso na bomba, né? O reajuste e o aumento. Infelizmente, é mais uma notícia aí que recai sobre o bolso do consumidor. E aqui em Três Lagoas, os postos de combustíveis comercializam um valor mais caro se comparado a outros municípios de Mato Grosso do Sul. Isso já faz parte dos levantamentos da ANP, né, que é o órgão responsável por fiscalizar a distribuição dos combustíveis no país. Então, Três Lagoas, consequentemente, vai continuar tendo aí o combustível mais caro da cidade. Os donos dos postos sempre alegam aí o ICMS, alegam os tributos que eles pagam e que tem que colocar em cima do preço do litro do combustível para que também o consumidor acabe pagando por isso. Infelizmente, é mais uma notícia que pesa aí bastante para o nosso bolso.